Putin nojento! Extermine-os! Nelasqueia! Ah! Nelasqueia! Quantas doenças eles transmitem? Quantas doenças eles transmitem? Obrigada. Você tem tanto medo assim de ratos? Podia ter aniquilado eles com um feitiço. Tudo bem, não vou falar nada. Então, o que aconteceu com você? Tem algo aqui. Algo que distorce a teletransportação. Não faço ideia de como conseguiram chegar do outro lado sem problemas. A magia de teletransportação da Caçada Selvagem é diferente. Eles têm magos treinados especialmente para isso. Chamam de navegadores. Eles podem ter 3 timoneiros e um papagaio, na minha opinião. Não vou arriscar aquilo de novo. Vamos. A Caçada Selvagem está muito na nossa frente, mas ainda temos uma chance. Enlouqueceste completamente? Temos que sair daqui imediatamente. Vamos. Ainda podemos encontrar o mago elfo antes deles. Mas o que a caçada quer com ele? Se o elfo tem informações sobre a Ciri, ou se ela tentou encontrá-lo, até mesmo entrar em contato com ele, e eles a sentiram. Muito bem. Vamos seguir em frente. Talvez encontremos alguma pista, algum rastro deixado por esse elfo. Não há garantia de que a caçada selvagem está indo para o caminho certo. Kivela Glam.